Titia Fofúria. You guys are allowed. Can you do the movement when Fúria, go? Can you do the movement with us, with the Brazilian, Titia Fofúria? Yes? Yes! Can I count you? So I will teach you, okay? Fúria! Fúria! More emotion! Fúria! More emotion! The match with Fúria and Spirit. Fúria Spirit, you are Fúria, right? Golden Hornet, Fúria. Okay. Okay, say if you want for Brazil. Say hello to Brazil. Hello. Tá aí, Gago. Hello. A torcida mais desanimada. Aí, eles estavam animados. O presidente saiu, deve ter que tomar uma, bebê. Tomar o suquinho de caju. Dá uma madruga, muito obrigado, rei. Um símbolo do Atlético. A Furiacão tá ali. Mas, pô, a tapa na Pantera, tem tudo pra tá aí também. Não sei se deixaram entrar com as bandeiras, né, velho? La Fúria. Ficaria bonito aí também. Cadê os bandeirão? Tem que trazer ele, velho. Coisa linda. Opa. Olha aí o Liminha, hein? Olha aí o Liminha, olha aí. Toda a malemolência aí, ó. Olha aí, que beleza. Vamos dar aí, aqui. Eu atirei essa foto. Ô, Gal. Oi. Vai começar, vai valer? Tem mais algo? Tem acho que 10 segundinhos. Tem 10 segundinhos? É. Então, ó. Vamos, é Fúria! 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 Vamos! Vamos! Porra, vai daqui, velho! Que beleza!